Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui não temos umas notícias boas, mas se Deus quiser vai ficar bem. O Ícaro tá com pneumonia e a gente tá de folga esses dias. A gente veio de mudança aqui para minha sogra. Queria ter mostrado o carro para vocês ontem, tava cheio de coisa. A gente mudou até os animais, porque já tava programado para hoje a gente fazer o silo do capim, né? Começa aí, porque a gente não conseguiu ninguém para fazer no trator para a gente, então vamos nós, né? A gente precisa fazer esse silo e desde já agradecer o Weber por ter disponibilizado a máquina para a gente. Ela já teve aqui uma vez, a gente sabe que funciona, então ele arrumou para a gente vai fazer. O Ícaro tá doentinho, tá medicado. E a minha sogra vai me ajudar aí cuidando dele, porque a gente tá no pé, porque ele levanta cedo, é de chinelo, é de bermuda, porque diz que tá com calor. Ele é igualzinho o Daniel, ele diz que sente calor, mas sente mesmo. Mas não adianta você deixar a roupa para ele vestir, ele tem botina, ele tem meia, ele já levanta é descalço e tá aí o resultado, né? Tá com pneumonia, tá medicado. E se Deus quiser, daqui uns dias vai estar bem. Essa semana que vem, na quarta-feira, eu tenho que levar ele na pediatra de novo para ver como é que tá, porque tá, diz ela que tá no pulmão todo. E vamos ficar de olho e eu vou dando notícia para vocês, tá? Quer me seguir em tempo real lá no Instagram, celiane.mineira, tá? Eu mostro lá o tempo real para vocês, tá? E vou mostrar ele um pouquinho para vocês. Então, pessoal, nós está aqui na minha sogra. Veio uma mudança. Aqui tem um monte de roupa, remédio. Oi, Ícaro. Dá um oi, pessoal. Tá almoçando uma sopa, né, Ícaro? Desliga aqui só. Ah, você tá vendo desenho? A médica pediu para ele comer sopa, comer bastante fruta. E a gente vai tentar manter ele mais quieto, né? Em cima das camas, né, Ícaro? Não ficar no sol. Trouxe a pasta, porque a professora vai mandar os trabalhinhos pra você fazer, né, Ícaro? As tarefas. Ó, mesmo de mudança mesmo. Os animais tá lá em cima, no viveiro que tem lá. Só não veio os periquitos. Meu pai vai ficar com medo dele fugir. É. Pessoal, trouxe compra. É uma mudança mesmo. Dona Odete fazendo um almoço para nós. Tá Oi, boa, Dona Odete? tudo bem? O povo gostou de ver a senhora fazendo tricô, ensinando o tricô. É? É. Oh, que bom, ué. Que Nós joia. vamos ficar aí esses dias com ela, A pessoal. gente dessa idade sabe muita coisa, né? Pois é. É uma estrada muito longa. Pois é, tendo tempo, pessoal, eu vou mostrar ela fazendo para vocês um pouquinho, viu? Aqui, ó, hoje eu fiz chá pro Ícaro, do nosso mel, ó. Só que é o último vidro, nós precisamos tirar mais. Daniel já tá lá de fora, começando a ajeitar ali, e eu vou mostrar um pouquinho para vocês. Ó, agora tá tudo arrumado, pessoal. O Daniel já vai ligar a máquina para testar. Ícaro, fica de cá. Vem cá. É, pro lado de cá, tá? Papai vai ligar ela. É, passa pra cá. Ah, não, Daniel, achei que eram uns grossos.
Olha isso, gente. Ficou fininho. Calma. E era uma moita ruim, né? Moita ruim. Uhum. Olha! Tá legal! Muito bom. Agora a gente vai almoçar. Pra começar. Cortar capim pra depois. Cortar. É, não, mas você pode começar a cortar. E eu vou picando. É. Podemos perder tempo, não. Agora ele é grande. Tem que fazer um montinho primeiro. Ah, tá. Porque vai muito de uma vez, né? Uhum. Oi, gente. Já vamos começar a ensilar. Tô com o chapéu aqui tudo torto. Peguei o da Dona Odete porque o nosso chapéu ficou tudo. E vamos começar a trabalhar aqui, ó. Tripé, luva, uma garrafinha de água. Blusa de manga comprida. O Ícaro tá aqui um pouquinho, né, Ícaro? Que tá à sombra, eu vou né? Ajudar. Ah, vai. Vou. Vai ajudar demais. Daniel, o que, que você está engenhando aí? Porque o Daniel é o dono da engenharia. Não, eu tô inventando só... moda. Não, é porque eu vejo muito vídeo do pessoal cortando capim para a roçadeira e a gente vai tentar. Uhum. Só que a gente não tinha corda, eu vou pôr num fio. Você vai esticar para cá? É. Essa primeira rua nós vamos cortar ela para trabalhar aqui mais tranquilo. Uhum. Né? E depois nós vamos vendo o que, que vai arrumando. Bora lá, com Deus, já é uma hora. Não é da tarde, né? Pessoal, o Daniel já começou a cortar, ó. Duas ruas. Duas ruinhas, ó. E deu super certo. Já, já, nós vamos mostrar pra vocês como é que ele fez. Enquanto eu vim buscar uma água pra nós tomar, o Daniel ligou a picadeira. Pessoal, terminar de picar esse monte para fazer um teste, né, Daniel? Surto, né? O Ícaro quer pular. Não! Ui. Não, Ícaro. Tá escorregando. Nossa, isso aí que lindo. É, e o nome disso agora é banho, porque ele é muito molhado. Pregou tudo no ser. Ah, é. Mas é criança, né? Deixa pular, deixa brincar. Olha isso. É, tá ficando bem picado. Oi, cara, depois você vai ter um serviço. E muito molhado, hein, Daniel? Mas é só essa beirada. A hora que chegar no grandão ali, você não vai ficar. Não? Não. Esse aqui tá com umidade muito alta. E pro silo pode? Não é bom, mas como é pouco, né? É só a replanta, assim, né? Não é aí que você vê. Só é. É. Molhado, não é pra cima, não. Não vai misturar. Daniel, tem que picar um pouco, vir aqui, mexer. O certo é assim, vezes, aqui é pouco, isso aqui nem serve de base. Mas você tem que fazer uma camada igual, jogar inoculante, pisoar, né? Aos poucos. Pode ser no final do dia? Ou duas vezes no dia, né? Almoço e. Almoço e janta. Vai ser só um. Não, mas tá muito bem picado, hein? Só de tarde. Tem que arrumar essa lona aqui. Sim.
O monte já quase pronto. Esse pedaço de rua, né, que o Daniel cortou. E agora eu que vou picar. Ó, pessoal, agora enquanto o Daniel Malfilipe vai derrubar, eu vou começar a picar. Uai, tem? É mesmo? Porque tem que virar o aqui, ó. O negócio que estica a correia. Terminei com o monte e mais dois feixes que o Felipe trouxe. Agora eu vou espalhar ele, ó. E esse tá lá, ó, cortando mais capim. E mais tarde vem mostrar para vocês esse resultado do nosso dia aqui hoje, tá bom? Tá todo mundo agarrado. Todo mundo, nós três, né?
só caindo no capim. Oi, gente. Finalizei um montão aqui agora. Vou mostrar pra vocês. Cansativo, eu já tô cansado. Ainda tem mais 3 dias, hein? Suadinha. Muito calor. Daniel começou a cortar do outro lado agora por causa do sol, mas eu acho que ele vai entrar na moita de capim para ficar mais fácil. Ao monte, pessoal, eu já tinha espalhado o primeiro, que era pequeno, esse aqui foi mais. E olha como é que tá ficando aqui. Ó, eu tinha espalhado, dado uma pisoada. Ó. Daniel tá lá na frente. Muito trabalho, pelo jeito vai dar muito capim. Esse já tá mais fácil. É. Quanto esse carrega? Aqui, Daniel. Fica mais fácil que esse. Você pode ir. Deixa eu falar. Ah. Você pode pôr ele. Até nesse rumo aqui. Até aqui? É aqui sim. Vou espalhar esse monte, pessoal, para poder picar mais. Como é que tá bom, hein? Eu vou pegar o outro garfo lá para jogar lá na frente. E ver se nós vamos uma lona igual o Felipe falou. Até um trator só para pisoar para nós, né? Faz um trator só para pisoar para nós. Foi meio grande. Larga um pouco para trás, né? Pega peso demais, não. Aqui, ó. Muito bom. Não dá tempo de falar pra mim. Larga um chamuço. Acho que é a primeira vez que eu tô vendo o Felipe dançar. Ele tá dançando. Como é que chama? Ai, ai. Como é que chama? Aqui tem que dançar bonito, ó. Pra lá, pra cá, meu filho. É dois pra lá, dois pra cá. Dança com a enxada. Gosta de jeito nenhum. É igual o pai dele. Né, seu Daniel? Até pisoando. Negou a raça do povo dantinho, que o povo daqui é tudo dançador, né? De primeira era bom. Foi roseiro, tinha uns pagodão bom. Nossa senhora, eu gostava demais de o povo dançar. Só dantinho. Não, você só nasceu ali a 48 quilômetros daqui, na Araxá, né? Você mora aqui, você é daqui sim. É, ué. Os meninos do Orcalinho ficavam morando daqui. Você que fala que é de perdido. Anteiro, você lembra dos meninos do Orcalinho que ficam molando? O anteiro. Sou de perdeus. Vai, Fuminho. Pisoa também. Vai. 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 Você não vê que ele tava rosnando com o rabisco, não querendo deixar comer? Nossa senhora. Vai ficar maior do que o outro. Agora tá na hora de eu garrar aqui na onça. Olha o monte que tá aqui pra eu picar, pessoal. Só esperando. Ô, oh, meu filho, tá arrumadinho aí, ó. A mamãe fez, não, fez retangular. Thank you.
pessoal, o Daniel finalizou para mim e nós vamos arretar aqui o monte agora e finalizar, porque olha, o sol tá indo embora. Arretar, pisoar e ele vai jogar o inoculante. O Daniel chegou aqui com a bomba. Você colocou o inoculante, né? Inoculante, gente. Inoculante é bactéria que fermenta o silo. É... Ícaro. Pra quem for fazer e for usar a bomba, lembra de lavar a bomba bem lavada antes. Que a gente usa, às vezes, com mata-mato, com carpaticida, né? É. Então, é... Joga. Esse pede pra jogar esse, o que eu tô usando. É 2 litros de água por tonelada. É, aí eu tô chutando, assim, que aqui, mais ou menos, tem de 3 a 4. Né? Vou jogar mais ou menos, sei lá, uns 6, 8 litros de água, né? E depois a gente vem com outro por cima, outra camada. Não espera capim, acabar, né? Amanhã. É, amanhã, depois, todo dia joga. É, faz uma camada até 25 centímetros, que é mais ou menos o que tá aqui, e joga por cima. No caso, igual você vai jogar assim, ele não vai pro fundo? Não, mas a bactéria, já, ela desenvolve, né? Ah, tá. É... Também tô perguntando, porque eu não sei. Tem gente que usa no capiaçu leite fermentado, Yakult, que dá leite fermentado. Bactéria boa. É, bactéria boa. Também funciona. Mas aí a gente tá usando isso aqui. Pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. A gente tá finalizando por aqui. Eu já tô indo pra dentro, tô bem cansada. Todo mundo bem cansado. E se Deus quiser, amanhã a gente volta com mais vídeo para vocês, viu? Fiquem todos com Deus. Se puder, compartilha qualquer um dos nossos vídeos com alguém, para a gente poder estar aumentando aí as nossas visualizações, para o YouTube recomendar mais nossos vídeos. Fiquem todos com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau!